not a game, it's a rich thing. Cheios de confiança. Tá tudo pronto para começar o jogo. Manchester City traz a sua grande torcida hoje, na expectativa de empurrar o time para buscar uma vitória. Vão para campo com eles então. Começa o cerimonial da entrada em campo. Aí o camisa 9.
A expectativa é muito grande hoje, porque a gente tem esse cara aí. Autoriza, bola rolando, começa. E na Globo você acompanha todos os detalhes. Se movimenta, domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Ele toca de cabeça. Vai se mandando para o campo de ataque. No seu estilo, conduzindo. Tirou de cabeça. De cabeça. Troca passes, valorizando a posse de bola. Troca passes, valorizando a posse de bola. Que beleza de toque. Vai lá fazer a cobrança do lateral. Olha a demora, meus amigos, para a cobrança do lateral. Demorou uma eternidade. O Liverpool. Ficou com ela. Carregou. Opa! Tirou pra dançar. Ele arrumou o escanteio. Arruma o escanteio. Tira mais uma. Muita troca de posições entre eles ali. Aí o camisa 9. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. De fora da área, bateu pro gol. Palma! Isto é impressionante! Tô achando que a bola pode ter batido em mais de um. Escanteio por lá pela direita. Tira mais uma. Já passamos de 30 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Troca passes, valorizando a posse de bola. Pé na esquerda, pode clarear para o chute. Pela televisão, impedimento, né? Com aquela chuteirinha verde. No campo é muito difícil. Impedido! Tá marcado o impedimento do... Agora vai ficando com a bola. Aí tenta o passe mais à frente. Tá dizendo que não fez a falta. Que ele botou várias vezes a mão na coxa esquerda. Na cobrança. Com fé no pé! Recebeu, levou para a perna esquerda. Segue insistindo. Aí saiu jogando. Segue insistindo. Bateu pro gol. Grande defesa do goleiro. Foi lá pra fazer a defesa. O goleiro. Fim de papo no primeiro tempo. 0 a 0. Terminou 0 a 0. Bola rolando no segundo tempo. Pela direita do seu televisor. Manchester City. Do lado esquerdo do seu televisor. O Liverpool. Já recupera a posse de bola. Dominou. A frente estava muito poluída. Aí tenta o passe mais à frente. Entre dois. Girou bonito.
vai se mandando. Protege, traz para a perna esquerda. Dois na marcação sempre. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Ele toca de cabeça. Bota para correr. E se manda. Vem pela meia esquerda. Tentou o passe. Zero a zero. É. Bola tocada. Ele tem essa característica, ele troca muito, ele tem uma leitura muito legal do que está acontecendo. O cara está numa ponta, faz o corta para o meio, ele ocupa o outro espaço. Ele está sempre muito esperto. É um técnico, chama de jogador tático. Olha ele com a bola aí. E não concordou não, tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Ele toca de cabeça. Dizendo que não fez a falta. O Liverpool pra hora do gol! Impressionante, senhoras e senhores, o Brasil inteiro ligado. Manchester City. Aí está jogando. Recuando. Aí tenta o passe mais à frente. Já recupera a posse de bola. Se manda. Vai levando. Rápido. Segue insistindo. E não concordou não. Tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Tô tocando de cabeça. Realmente é um grande atacante. Um atacante de nível muito alto. Troca passes, valorizando a posse de bola. Com fé no pé! Grande defesa do goleiro. Fez a defesa. Aí tenta o passe mais à frente. São os minutos finais. Que jogo, amigo! Haja coração! Que chance! Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! O Liverpool enlouquece a torcida. Milhões de corações de torcedores. O juiz vai apitar! O juiz vai apitar! Termina o jogo! Do City perdeu, não pode perder.